Duas decisões fundamentais à obra do Metrô de Porto Alegre foram firmadas nesta terça-feira pelo governador Tarso Gerro e o prefeito José Fortunati. Foi assinada a Proposta de Manifestação de Interesse, PMI, e anunciada a criação de uma Sociedade de Propósito Específico, SPE. O ato ocorreu no escritório do Metrô de Porto Alegre, Metropoa. Nos próximos 30 dias, as empresas se apresentarão. Nós faremos o julgamento das condições técnicas de realizar o, o estudo e depois disso as empresas terão 90 dias para finalizar os estudos técnicos e financeiros sobre o metrô de Porto Alegre. É uma etapa fundamental, necessária e essencial para que a gente possa começar a preparar o chamado edital de licitação. O metrô terá 10,3 quilômetros de extensão, transportará mais de 300 mil passageiros por dia. Ligará a Rua da Praia no centro à Estação Triângulo na Zona Norte. A obra está orçada em quatro bilhões e oitocentos milhões de reais. Do valor, a União entrará com um bilhão e setecentos milhões, o Estado com um bilhão e oitenta milhões, a Prefeitura com seiscentos e milhões e o setor privado participará com um bilhão e trezentos milhões de reais via participação público-privada (PPP). A ideia é que em 15 dias, inclusive, a gente já tenha uma, um anteprojeto básico. Esse foi um compromisso assumido pelo prefeito e pelo governador. Para que a gente, então, já remeta esse ano ainda. O mais importante é isso: é a decisão de remeter para a Assembleia Legislativa e para a Câmara esse ano ainda o um projeto SPE, que vai dar uma outra capacidade do Estado e do município gerenciar com mais qualidade é essa fase que eu insisto ela é muito importante porque um projeto bem elaborado agora significa redução de risco de nós ter lá na sequência a necessidade de ajuste permanente no projeto. O tempo estimado para a construção do metrô de Porto Alegre é de cinco anos.